estou aqui hoje para falar para vocês que temos uma parceria incrível com a perda de dinheiro, né? O risco de perder. Eu mesmo quero falar para vocês do G-Round, que é um negócio muito legal. E tô mostrando aqui na tela, pessoas, pois é um serviço de graça aí. Grande patrocinador aqui do canal que tá dando uma força enorme. Eu tenho que já deixar o aviso que é para maiores de 18 anos. Então você, criança, nem ouse entrar, pois ela envolve perda de dinheiro, né? O risco de perder. Freddy doesn't like this.